Gente, a gente que tem essa cara aqui, a gente não pode tomar coisa ruim que a gente piora. Eu botei esse suco aqui, na verdade, foi só pra combinar com a minha saia. Vaidosa! Eu tava pensando hoje aqui o seguinte, as pessoas hoje em dia dão muita dica de beleza. Dica de beleza só pode ser dada pra quem possui a beleza. Você tá me entendendo? Não adianta você dar dica pra pessoa com a coisa que ela não tem. É igual você dar dica de trabalho capilar pra pessoa que não tem cabelo. Você tá me entendendo? Então, dica de beleza pra quem já tem a beleza. Eu tenho que receber uma dica para adquirir a beleza. Aí sim. Que o meu problema não foi agora, meu problema foi lá na fecundação. Que eu acho que foi o seguinte, veio o pior de mamãe no gen, né? Veio o pior de mamãe, juntou com o pior de papai e nasceu eu. Eu, pra melhorar isso aqui, eu tinha que reivindicar, ó, lá no útero. Você tá me entendendo? Outro dia me indicaram um tratamento pra pele. Gente, não adianta você ter uma pele boa, ter uma pele pêssego, se a estrutura da fuça é ruim, sabe? Então a dica que você dá pra mim não pode ser a mesma dica que você dá pra uma Elizabeth Taylor. Que a Elizabeth Taylor, ela pega um pepino desse aqui na cara, ela fica excelente. Se eu boto esse pepino aqui na minha fuça, adianta nada, acontece nada, gente. Eu posso pegar aquela, uma quitanda inteira, a feira inteira, que não acontece nada. O que vocês tinham que fazer comigo era o seguinte, era me botar numa máquina daquelas que tem na NASA, aquelas boas mesmo, de altíssima tecnologia. Me joga numa máquina daquela, explode com a minha molécula, pode explodir mesmo, taca a granada na molécula. Aí a molécula você pega, ela refaz ela, embaralha ela, pra poder dispersar o pó, embaralha ela e monta, reorganiza a molécula, montando uma nova proposta de ser humano. Então o negócio é o seguinte, ou você faz uma coisa radical, ou é perda de tempo. Vem cá, tem alguma dica pra arrumar amor? Cara, tá muito ruim hoje em dia. Tá muito difícil, né, gente? E eu sou 0,800, não tendo nada disso, que eu tô na procura mais de 100 quantos anos. Não. Seja você mesmo. É isso. Seja você mesmo. Seja você mesmo. Agora, se você for ruim, tu não tem nada com isso, né?